Eu já tô munido. Aqui, ó. Eu já tô munido. Aí? Aqui? Mentira. Aquela tigradinha, sabe? Com rendinha. Essas duas? Não, mas eu te empresto. Olha que maravilha de praia. Olha. Tudo com medo aí de entrar na água. Tudo cagão, ó. Ninguém entrou, só eu e o Velasco. O guardão disse que me leve. Viu como é que o cara é? Ah, o cara olha o telefone do cara, o cara guarda. É assim que eles são, mano. Entendeu? Paralamas. Pode falar o que quiser, mas paralamas da barra, a célula hit, os caras. Fã do paralamas. Foi de Javô ainda cantando isso aí. Azia, pura cirrose, dor de cotovelo. Aqui no, os
Casaram do Leão na Praia dos Ingleses. Teve dois shows legais, hoje vai ser outro sensacional. Ando aí, tá tudo ótimo e a gente vai botar pra quebrar, Ultraman. Boa noite, Messi! Essa parada aqui, ó, quase terminou a banda. Alguém Alex tomou do canário, tomou o chocolate do cara e não quis dizer que tomou. Aí o cara saiu procurando. Ah, isso aí é uma cena que quase acabou a banda, velho. Não dá nem pra falar. E aí de tanto falar que eu encontrei chocolate, eu nunca tomei chocolate, vou tomar o chocolate. Agora vou mostrar pro cara que quase terminou a banda. Alô, essa aí. Casa aqui, ó, parceirinho, quase acabou a banda. Esse prazer aí de ver. Tinha essa, eu evoluí.